Serapis, Deus da Majestade Divina e Senhor do Sol. Alguém colocou uma marca sobre você. O escorpião é o brasão de Serket. Inscrições curiosas e sinistras. Crocodilos devoraram pedaços deste homem, mas só depois de morto. Alguém preparou ele para o enterro e arrancou alguns dos órgãos sagrados. O estômago, ao menos, foi removido. Este símbolo, uma consagração de Serket, a deusa da magia, o escorpião. Sangue velho manchou esta mesa. Acho que o corpo foi preparado aqui. Desleixado. Sem cuidado ou habilidade. Essas mortes parecem algum tipo de ritual perverso contra os deuses. Quem... ou o que é responsável?